Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Antes de começar o vídeo, se inscrevam no canal, deixem muito like para me ajudar. Ative as notificações para vocês não perderem nenhum vídeo por aqui. E também me acompanhem lá no meu Instagram, que é @eualaís. Vou deixar passando aí para vocês irem lá me acompanhar. Hoje, gente, eu acordei bem inchada, né? Olha, com bastante fibrose. Tô fazendo ainda as drenagens, então assim, ignorem. Se vocês acharem que meu rosto tá um pouco inchado. Mas o vídeo de hoje não é sobre isso. O vídeo de hoje vai ser um vlog indo, gente, conhecer uma pessoa que eu conheci aqui na internet mesmo, que é a Nininha. Se vocês não conhecem, ela também tem um canal no YouTube. O YouTube, gente, ele me faz conhecer várias pessoas novas, me faz fazer várias amizades. E aí eu conheci a Nininha, a gente começou a se falar e a gente estava sempre combinando, falando pra gente poder se encontrar. Aí hoje eu tô indo lá na casa dela, inclusive vou fazer o cabelo dela, porque a gata decidiu alisar o cabelo. Eu já arrasei ela, já arrasei ela, porque eu falei que o cabelo dela é lindo. Mas é uma coisa que cada um tem as suas vontades. Ela tá com vontade de ter o cabelo dela liso. Ela até fez um botox, mas ela disse que o cabelo dela ainda ficou muito cheio. E ela queria mesmo alisar de vez. E aí eu expliquei pra ela que a Fashion Gold dela é muito boa. É, ela sabe que eu uso também, ela conhece. Aí ela decidiu fazer a Fashion Gold no cabelo dela. Separei todas as minhas coisas ali pra poder levar. E aí, durante o vídeo, eu vou fazer. Quando eu estiver fazendo o cabelo dela, eu vou narrar pra vocês, pra poder ficar melhor, mais explicativo sobre a progressiva. Sempre me perguntam nos comentários. E eu também expliquei pra ela que, assim, vai ficar bem baixinho o cabelo dela vai ficar top, mas ela vai precisar ficar mantendo, né? Tanto secando, pranchando nesse início, porque pra alisar é um processo pra alisar assim de vez, no qual ela não precisa ficar usando chapinha e tudo mais. Então ela vai precisar ficar, né, atualizando, fazendo, igual a minha amiga que eu também já fiz aqui no canal, que eu já mostrei o cabelo dela cacheado. E hoje em dia ela fica retocando, fazendo progressiva no cabelo dela pra poder ele alisar. O meu cabelo, por exemplo, eu já tenho ele liso já tem muitos anos, já tem mais de o quê? Uns 9 anos que eu aliso meu cabelo pra mais. E no início eu precisei ficar alisando muito. Hoje em dia meu cabelo ele fica super baixinho, no máximo ele fica com a raiz alta, que aí eu preciso retocar. E é o caso dela que ela vai precisar fazer também. De início, agora, as pontas dela pode ser que vai voltando aos poucos conforme ela vai lavando. E aí ela vai escovando e pranchando pro cabelo dela ficar baixinho e fazendo a manutenção da progressiva nesse início. Pro cabelo dela acostumar e ir pegando, né? Porque, se eu não me engano, ela já teve cabelo liso, mas hoje em dia o cabelo dela não é mais liso, então ela vai precisar voltar todo aquele processo de alisamento mesmo. Mas é isso, vou gravar todo o meu dia lá com ela pra vocês. Eu espero que vocês gostem de acompanhar. E eu tô ansiosa, gente, pra poder ver o resultado final do cabelo dela. Tenho certeza que vai ficar mais linda ainda. Gente, já peguei minhas malas. A bolsa chega ficou aberta porque não coube tudo. E é a única bolsa grande que eu tenho pra mim não levar em sacola, que eu não gosto. Aí coloquei na mochilinha progressiva, prancha, secador, tudo que precisa. E vou levar meu tripézinho, né, de sempre. E é isso. Só tô esperando o Lucas, eu até troquei de top, gente, porque tá muito calor e aquele babadinho tá me incomodando. Aí eu coloquei um shortinho só mesmo, botar um chinelo top e vou partir. O Lucas comprou um remédio ali pra mim, aí eu vou só tomar o remédio, chamar o Uber e vou. O Lucas não vai me levar, não, vou de Uber e na volta ele me busca, porque é muito longe, ela mora em Realengo. Eu sou de Duque de Caxias, então assim, é chão pra lá. E aí eu vou esperar ele chegar pra ir de Uber. E na volta ele me busca, senão ele vai ter que me levar, voltar pra casa, depois ir me buscar e voltar pra casa. Aí eu vou de Uber e na volta ele me busca, que eu acho que vai ser melhor. Poderia eu ir dirigindo, né? Poderia, gente, mas não tem coragem. Eu vou ficar tipo um mês pegando carro com o Lucas junto do meu lado, pra eu poder pegar, né? E ter coragem de ir sozinha. Porque eu não tenho costume de ficar dirigindo, né? Meu sonho, gente, um carro automático, que é tão prático. Tão prático. Mas é isso, e é um lugar muito longe. Eu nunca fui para muito longe assim. No máximo, eu fui daqui perto de casa sozinha. Uma vez também que eu criei coragem, fui até com a Larissa. Mas ainda tenho medo, gente.
Então é isso. Aí eu vou de Uber e o Lucas depois me busca. Eu vou tentar vir na volta dirigindo pra mim, sabe, pegar mesmo a pista. E é isso. Aí quando eu estiver indo, eu gravo pra vocês. Olha só, gente, cheguei. Menina, mas você é muito pequena, meu Deus! Tudo bom? Oi, amiga dela famosa também. Gente, eu tô acabada já, porque eu vim no sol do... Cara, tá muito sol lá fora, você não tem noção. E tá batendo... Não, não tinha ar-condicionado no carro. Então tava batendo sol todinho em mim, eu tava já suando, porque eu sou à toa. Olha, gente, tô conhecendo os porquinhos. Os famosos porquinhos. A gente vai se preparar aqui pra poder fazer o cabelo dela logo, pra poder aplicar logo o produto, porque tem que ficar uma hora, tá? Teu cabelo agindo. Aí, pra gente começar a fazer. A gente tá aqui botando fofoca em dia. Olha o cabelo, gente, cachê. Para de graça. Não, a raiz tá alta, a raiz tá alta. Mas não acho, não, que tá alta, não. Ela abaixou depois que você fez o botão. É, eu achei também. Porque ontem eu fui lavar a banheira, aí eu molhei a touca de toda. Aí eu dormi com ela. Parabéns. E é isso. Mas eu vou mostrar bem o cabelo dela antes pra vocês também, pra vocês verem. Gente, o cabelo dela é bem cacheadinho. Então, assim, vai ser mais tempo fazendo, né? Tu vai ter que lutar. Vai lutar. Você vai lutar. E é isso. Aí daqui a pouco eu apareço aqui melhor pra vocês. Então, negas, começamos lavando o cabelo, que é o primeiro passo para começar a fazer a progressiva Fashion Gold. Ele é um shampoo pré e pós progressiva para você lavar antes de fazer e no pós também para poder manter o efeito liso do cabelo junto com o kit manutenção. Ele e a máscara também. Só que a máscara não usamos no vídeo. E aí ela lavou todo o cabelo duas vezes para ficar bem limpinho, tá? Pra gente começar a fazer a aplicação da progressiva. Gente, como vocês viram, já lavamos o cabelo da gata. Tá preparada? Tá. Tenho certeza do que você quer. Mas como eu expliquei pra vocês, eu também já expliquei pra ela, gente, ela vai precisar ficar mantendo pro cabelo dela, tipo, pegar mesmo liso. Porque como é bem cacheado, o meu no início era a luta, tá? Eu demorei muito meu cabelo, tipo assim, lavar e ficar bem lisinho mesmo. Então assim, eu faço mais retoque de raiz no meu cabelo, que é no caso dela, depois, com o tempo, ela vai precisar fazer só a raiz. E é isso, aí eu falei pra ela, conforme for, ela vai mantendo pro cabelo dela ficar bem lisinho, mas eu acredito que já de primeiro já vai dar uma boa alisada no cabelo dela. E aí na próxima vez, mais ou menos com um mês e pouquinho, ela já pode aplicar de novo pra setembro, poder já. Né? É, por aí. Setembro já é agora, mês que vem. Acho que até no iníciozinho de outubro, de boa, entendeu? Mas depois disso, não, acho que eu recomendo ela mesmo fazer antes, pra poder o liso durar mais tempo, entendeu? E é isso, aí agora eu vou secar por cima o cabelo dela mais ou menos uns 80% antes de começar a aplicar o produto. Eu me abaixando, cara. Ah, não. Olha só, não aparece nem minha cabeça, gente. Se eu botar pra trás. Se eu botar pra trás, vai ficar muito longe. Mas é sobre. E o vídeo, gente, eu vou fazer meio narrado pra vocês pra ficar melhor. E aqui eu comecei a secar o cabelo dela mais ou menos uns 80%. Para poder aplicar o produto, que é como pede na embalagem, tá? Porque a progressiva ela adere mais no cabelo quando ele tá mais seco. E aí logo depois eu comecei a pentear o cabelo dela, desembaraçar, para poder ficar mais fácil na hora da aplicação do produto, porque o cabelo dela é bem cheio. Então eu desembaracei bem ele para começar a aplicar. Como o cabelo dela é bem cheio, eu dei bastante atenção na hora da aplicação. Eu passei o produto, estiquei com pente e também enluvei ele em algumas partes para poder pegar bem o produto no cabelo dela. E aí, como vocês podem ver, eu estico bem com pente para poder ficar bem esticadinho. E vou aplicando, gente, o produto. Thank you.
Ó, gente, já apliquei todo o produto no cabelo dela. Agora a gente vai deixar agir uma horinha, que é o que pede. Aí, o que que eu fiz? Em cada parte, eu fui enluvando com o produto pra poder pegar bem na parte dos cachos. E agora é só esperar uma horinha aqui pra poder agir e a gente começar a finalizar, escovar e fazer a parte da chapinha. Ela faz o almoço dela, meu amor, que eu não vim à toa, tem que ter o meu almoço. Vai fazer o quê, gata? Estrogonofe. Oh, estrogonofe de frango, porque eu só vou botar camarão com a tela. Eu faço, cara, eu como camarão, só que eu tomo remédio antes, né? Não, mas eu vou falar, como é que eu vou comer camarão? Eu como, tá? Já aconteceu de quase, só que aí eu comecei a beber muita água e parou. Só que, tipo, eu tomo remédio. Gente, pelo amor de Deus, não é recomendado. Não façam isso em nome de Jesus. Deus me livre, não faz isso, não. Mas é isso. Aí eu tomo remédio e coisa. Aí depois que eu como, eu tomo outro remédio. Pra poder não atacar, entendeu? Mas teve uma vez que eu senti uma sensação horrível. Mas depende, tem tipo assim, às vezes quando o camarão tá com cheiro ou gosto muito forte, aí eu já sinto que não é pra mim comer. E olha, de milhões, tá? Ainda colocou no prato pra mim. Eu gostei assim. Olha só, eu posso? Não posso, eu sou fitness. Porque assim, né, essas minhas amizades me influenciam a não ser fitness, gente. Mas eu vou na delas, entendeu? Que eu não consigo. Depois desse rango maravilhoso que ela fez, começamos a fazer o cabelo dela, a parte da finalização. E aí eu escovei o cabelo dela com todo o cuidado do mundo. Essa é a parte que tem que ter um pouquinho de paciência. Essa é a da chapinha, né? Que é a parte principal. Então eu deixei ele bem esticadinho. Não acho legal pular a parte da escova, gente, que eu acho que dá um resultado muito melhor quando faz uma boa escova. E eu fiz todo o cabelo dela. O cabelo dela até que eu achei bem fácil de escovar. Não achei difícil. Mas é bem cheio. Mas, gente, juro, só na escova o cabelo dela já ficou bem baixinho. Ela tava toda boba. E essa foi a parte principal, que é a hora da chapinha. É bom vocês usarem uma chapinha pelo menos até 250 graus para poder pegar bem. E aí vocês aplicam mechas bem fininhas. Vocês podem ver que eu pego as mechinhas e vou aplicando de 15 a 20 vezes no cabelo dela. Se o seu caso for sua raiz, você só faz na raiz de 15 a 20 vezes. Mas o caso dela foi o cabelo inteiro, né? Então eu fiz 15 a 20 vezes na raiz e 15 a 20 vezes nas pontas também. Essa é a parte que os braços dói, mas, gente, sério, vocês fazendo perfeitinho, com todo cuidado e paciência, no final o resultado é incrível, vocês não vão se arrepender. Vocês podem ver que o cabelo dela ficou bem baixinho, tava ficando muito lisinho, o resultado ficou impecável. E foi isso, aí eu fui fazendo todo o cabelo dela. E lembrando, gente, que a Fashion Gold é uma progressiva sem formol. Ela não tem cheiro, não arde os olhos, ela é compatível com todas as químicas. Ela você pode fazer sem preocupação de você sentir ardência. Ela não dá caspa, grávidas e lactantes podem usar, mas eu sempre aconselho procurar o médico de vocês para ter certeza, tá? Ela não tem nenhuma contraindicação. Mas eu sempre recomendo vocês, mesmo assim, procurarem um médico de vocês. Mas eu acredito, tenho quase certeza que eles vão autorizar. E vocês não vão se arrepender, gente. A Fashion Gold é minha aliada, já tem uns 3 anos que eu faço. E todo mundo que vê, quer que eu faça, ama quando eu faço e sempre me pede indicação. Pede pra mim fazer os cabelos, porque ela dá um resultado muito bom. E não só eu fazendo, tá, gente? Qualquer pessoa que fizer ela, eu sempre faço em mim também. Quando eu posso, eu faço sozinha. E assim, você consegue também fazer ele sozinha, porque é muito prática, muito fácil. E o alisamento dela é perfeito, vocês não vão se arrepender real. Lembrando que todos os links vão estar disponíveis na descrição do vídeo para quem quiser adquirir todos os produtos que eu usei no cabelo da menininha, tá? Vou deixar os links separados da progressiva de 500ml, do Kit Baby,
do pós-progressiva, que também é muito importante vocês usarem. Ele prolonga o efeito liso do cabelo, então eu sempre recomendo vocês comprarem um combo completo, porque vale mais a pena. E tá com desconto também, tá? No link da descrição, vocês vão amar. Lembrando, gente, que cacheadas também podem usar, tá? Vocês fazendo com a temperatura menor, o cabelo de vocês vai ficar mais soltinho, os cachos mais abertos. Eu já fiz em uma enrolada, minha prima, e os cachos dela voltou, porque ela finalizou como se ela quisesse que voltasse. A neninha, no caso, ela não quer, então ela vai finalizar pro cabelo dela ficar liso, ela não vai ficar estimulando os cachos, mas se você ficar estimulando, ele vai voltar, e seu cabelo vai ficar com os cachos mais abertos, vai ficar bem bonito também. O pós-progressiva, ele também não é um produto só pra progressiva, ele é pra todo tipo de cabelo, então se você também quer usar, seu cabelo vai ficar super tratado, tá? Esse kit, esse combo promete hidratação e brilho. E, gente, vocês podem ver pelo resultado final. Vocês vão acompanhar aí o tão perfeito que ficou esse cabelo dela. Aí eu já vim com um óleo de mirra, que é um olhinho milagroso, que eu sou apaixonada, pra poder finalizar, né? E deixar o resultado de milhões, mais do que já tá. Vai, gata, vai ver agora seu ré. Que cara é essa? Ai, cara. Grava aí do teu. Do dela, quer dizer. Ficou bom, gostoso. Gente, meu filho. Ficou bem baixinho, né? Eu amei, cara. Ficou lindo. Belíssimo. Aí tá grandão, tá? Vira de costas. Tá muito grande. E fiquem aí com esse antes e depois. Olha como vocês podem ver o cabelo dela bem cheio, bem enrolado. E, gente, o resultado ficou de milhões. Olha isso. Que perfeição. O cabelo dela ficou lisíssimo, bem baixinho, brilhoso. Não ficou ressecado. Olha o brilho desse cabelo, gente. Bem levinho, soltinho. Só a Fashion Gold proporciona esse cabelo de milhões, juro. Ela ficou toda boba, que ela disse que nunca viu o cabelo dela tão lisinho assim. Não é só patrocínio, é resultado real. Gente, em plena quinta-feira. Ela que me obrigou, falo mesmo. Meu Deus. Gente, eu pedi porque tava muito calor. Falei, ai, me deu vontade de beber um ice bem gelado. E até que tá sendo Mara. A amiga dela foi em casa, por isso que ela não tá aqui. Mas ela também tá bebendo ice. E é sobre isso. Mara, daqui a pouco, já estou indo pra minha house. Qualquer coisa com álcool tá vindo, amor. Tá calor. Joga os cabelos, Rapunzel. Calma, calma, calma. Tá se sentindo com esse cabelo dela. Ficou muito linda, gente. Mas é isso, vou beber meu ice, daqui a pouco vou chamar meu Uber, porque senão vai ficar muito tarde pra mim ir embora, que a pessoa quer morar em Nárnia. Ela mora em Nárnia. Muito longe. É verdade, é muito longe pra chegar de qualquer lugar. Muito longe, cara. Mas é isso. Aí depois a gente vai marcar com mais calma, pra gente fazer uma resenha e tal. Você vai pra lá da próxima, tá? Pode anotar. Que tá todo mundo lá, ninguém vai vir todo mundo pra cá, só é tu e a Grazi. É. Eu não quero mais essas amizades que querem me influenciar a beber. Gente, tô indo embora. Ai, triste. Hi. Hi não, bye. Tchau, amiga. Obrigada. Até a próxima, meninas. Não. Eu tô toda suada. É, beijos. Tchau. Gente, já cheguei em casa. Eu tô aqui, ó, comendo minha marmita. Cheguei cheia de fome. O Lucas esquentou. Né, gato? Tá comendo açaí, Lucas. Tem vergonha na tua cara, não? Não dá pra ser fitness, não, gente. Minhas amizades não me deixam ser fitness. Meu marido não me deixa ser fitness. Ninguém me deixa ser fitness. É complicada a vida do pobre. Aí eu tô aqui comendo minha marmita de frango com legumes e arroz. Lavar meu cabelo. Tomar um banho bem gelado. Gente, hoje fez um calor. Vocês não estão entendendo. Na hora que a gente tava fazendo o cabelo, o ar da neninha deu ruim. E ela soa igual a mim. Ela é igualzinha a mim. A gente começou a suar, beça, fazendo cabelo no calor. E hoje fez muito, muito calor, gente. Nem o ar tava dando vazão. Aqui em casa também o Lucas falou que não tava dando vazão. Muito, muito quente. Aí agora na hora que eu tava vindo, tava meio que chuviscando. Mas não refrescou. Continua um calor do não sei o quê.
Mas é isso, vou terminar de comer e vou tomar um banho, que eu tô com muito calor, preciso, necessitando de um banho. Gente, dessa vez eu até esqueci de falar pra vocês, eu não gravei o cabelo dela lavado na hora, não lavei na hora, eu falei pra ela deixar uns 3 dias no cabelo, deixar o cabelo do jeito que tá, pra não lavar. E depois de 3 dias ela vai lavar e vai ver como que vai ficar. E aí vocês vão acompanhando lá no canal dela, no Instagram dela, que ela com certeza vai mostrar pra vocês. E é isso, mas eu creio que ficou bem baixinho. E aí ela vai fazendo as manutenções, né, da progressiva pra poder durar mais. Mas eu tenho certeza que ficou perfeito. E ela amou, gente, ela amou o resultado. Eu também achei que ficou top de milhões. Ficou bem soltinho, ficou bem lisinho, bem baixinho. Não ficou cheio, as pontas dela ficou bem saudável, sabe? Ficou bem brilhoso o cabelo dela. Não ficou nada ressecado, ficou perfeito. A Fashion Gold é a melhor. Eu sempre falo isso pra vocês. Não tem como. Eu amo. E é isso, meus amores. Eu ia até gravar mais coisa pra vocês, só que o vídeo já tá num tamanho bom. Ia ficar muito gigante se eu gravasse mais coisa. Eu preciso lavar meu cabelo também. Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar o dia com as meninas. Foi maravilhoso. A Nininha é maravilhosa. Eu amei conhecer ela. E eu fiquei muito feliz que ela amou o resultado do cabelo. E não se esqueçam que o link de todos os produtos vai estar na descrição do vídeo para vocês quiserem adquirir o combo da Fashion Gold, tá bom? E é isso, meus amores. Um super beijo para vocês. E até o próximo vídeo.